Gente, eu já escrevi quer namorar comigo. É minha primeira surpresa grande, assim. Tomara que a pessoa aceite namorar comigo. Oiê, tudo bom? Tudo bosta? Já coloquei o buquê aqui. Não consegui encher os balões, mas como eu comprei, eu vou jogar. Vou fazer a trilha de flores aqui e vou abrir a caixa de bombom para espalhar aqui. Aqui vai ser onde eu vou deixar a aliança. Olha, gente, como ficou. Eu deixei as bexigas assim, porque eu não consegui encher, eu não ia perder dinheiro. E aqui, se ela tirar o chocolate, ela vai ver a aliança. Gente, meu Deus do céu, ela tá subindo. Nossa, nem pra você me buscar. Mentira! Mentira que... O que são esses chocolates? Mentira, amor!